Colunista dos famosos revela a ligação bombástica do Zezé de Camargo para Vanessa Camargo e convence a filha a desistir de processar Graciele Lacerda. Detalhe: Vanessa Camargo teria sido convencida após seu pai mostrar provas das verdadeiras culpadas. Antes de te contar todos os detalhes da bomba que o colunista revelou, se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda. Se inscreva agora no nosso canal para ficar por dentro das notícias dos famosos e não perder nada, e ative o sininho para ser avisada toda vez que a gente postar um novo vídeo, tá bom? Gente, nenhum escritor da Rede Globo seria capaz de escrever a novela que está se passando na família Camargo, viu? Acredite se quiser, mas o colunista dos famosos teve acesso a uma nova versão da história bombástica entre Graciele Lacerda e a família do Zezé. De acordo com o colunista, Zezé de Camargo teria ligado para sua filha Vanessa Camargo, com provas de que Zilu Godoy e Amábile são as verdadeiras culpadas e responsáveis por criar perfis fake contra a própria família. E parece que Zezé convenceu mesmo a filha, viu? Isso porque Vanessa Camargo não vai mais processar a Graciele Lacerda, e estaria sem falar com a cunhada e com a mãe. Pelo visto, Zezé convenceu mesmo a Vanessa, né? E aí? O que você achou da atitude do Zezé de ter convencido a Vanessa? Digita sua opinião aqui nos comentários pra gente saber. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal e deixar o seu like. Até a próxima da gatinha!